Olá, pessoal. Meu nome é Marina Santoro, eu sou médica veterinária, trabalho com terapias integrativas e sou consultora técnica veterinária da MMO. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o laser Velux da MMO. A gente vai falar sobre os princípios, né, da técnica laser terapia, quais as funções, os efeitos, em quais casos que a gente pode usar esse tipo de laser. E falar um pouquinho também sobre o aparelho, quais são os diferenciais, como é que a gente vai utilizar e mais algumas outras coisinhas sobre a aplicabilidade do Velux. Um pouquinho só sobre mim. Eu me formei na UEL, Londrina, trabalhei um tempo com clínica cirúrgica, depois eu fiz uma pós-graduação em acupuntura veterinária e foi na acupuntura que eu conheci a laser terapia, né? Quando a gente trabalha com acupuntura, a gente cuida de muitos pacientes que têm dor em coluna, dor articular. E a ferramenta, né, do laser, ela é uma técnica muito utilizada por nós acupunturistas para associar o tratamento de dor. E foi por esse motivo que eu conheci o laser, mas depois eu comecei a me aprofundar cada vez mais e ver que, na verdade, a indicação do laser, ela vai muito mais além disso, né? Principalmente é para analgesia, sim, mas na verdade tem diversos outros efeitos que vão ser introduzidos e poder ser aplicados em vários pontos da rotina do veterinário. Uma visão geral do laser, então, é uma terapia cada vez mais estudada, principalmente, né, começou aí na medicina humana, principalmente pela odonto e fisioterapia. Mais recentemente na veterinária também, né? Hoje em dia, se a gente procura lá no PubMed, né, laser terapia na veterinária, a gente acha aí quase 1.000 artigos científicos, né, sobre laser, e mais os da medicina humana, né, que muitas informações dos artigos de medicina humana a gente pode transpor também para a veterinária, mas especificamente na veterinária já temos uma boa gama aí de artigos. E a tendência é isso ir aumentando cada vez mais, porque cada vez mais a gente está vendo os efeitos benéficos que o laser tem para nossos pacientes. E é isso que a gente quer, né? Que cada vez mais veterinários utilizem e que os nossos pacientes possam se beneficiar dessa técnica, porque ela traz muitos benefícios, né? A gente vai ver os efeitos. E por conta disso também ela tem diversas indicações e a gente pode aplicar em diversas alterações e afecções no dia a dia da nossa rotina, tá? E é uma ferramenta muito valiosa, tanto para o veterinário, tanto na reabilitação, quanto na clínica geral, né? Porque de primeiro momento, assim, a gente pensa que é mais utilizado para reabilitação, para esses casos de dor osteomuscular, dor em coluna, mas na verdade, ela também pode ser utilizada na rotina clínica mesmo, em problemas de pele, problemas dermatológicos, problemas de doenças autoimunes, inflamatórias sistêmicas. Então, a gente vai ver aí que vai ter muitas outras indicações além disso. E é com o intuito, principalmente, né, de trazer um bem-estar e a qualidade de vida para o nosso paciente, né? Uma das principais vantagens, né, ser uma terapia indolor, fácil, prática e que traz uma segurança para o tutor no sentido de poder evitar, né, que se fique sendo utilizadas muitas medicações que às vezes podem fazer um pouco de mal, né, para o nosso paciente que às vezes toma várias medicações já. Então, é uma forma aí de a gente diminuir o uso de medicações, trazer mais qualidade de vida, mais bem-estar e agregar valor para o nosso atendimento e agregar qualidade também para os nossos pacientes. Então, falando um pouquinho dos princípios básicos, né, da laser terapia. Na verdade, o termo laser terapia é o termo que a gente mais utiliza assim rotineiramente, mas não é o termo cientificamente correto de se falar, tá? Na verdade, o correto é a gente falar fotobiomodulação. Por quê? Foto vem de fóton, né, que é a partícula que compõe a luz. Biomodulação quer dizer modulação de um tecido biológico, tá? Então, a fotobiomodulação nada mais é do que o uso de uma fonte de luz para modular uma resposta fisiológica no organismo, tá? Então, essa terapia vai usar a luz para produzir um efeito
fisiológico e bioquímico benéfico para o organismo, tá? Então, o que que é a luz? A luz é uma onda eletromagnética de diferentes frequências, né? Uma radiação eletromagnética. Existem vários tipos de luz, né, que vão depender aí do tipo de comprimento de onda, né? Por exemplo, o raio-x tem um tipo de comprimento de onda. As ondas de rádio têm outro. O espectro de luz, né, que a gente consegue enxergar, vai de 400 a 700 nanômetros, tá? E já a luz que vem do laser, ela tá aí no intervalo, né, de onda entre 620 a 1200 nanômetros. Então, esse intervalo de frequência de onda é o que a gente chama de janela terapêutica. O que que é isso? É a janela, né, o intervalo de frequência onde a luz vai ter a capacidade de entrar no tecido biológico, né? Entrar a ser absorvido e sofrer ali a cascata de efeitos que a gente vai ver que vai trazer o benefício, tá? Então, fora desse intervalo de 620 a 1200 nanômetros, a luz ela não vai ter esse efeito de ser absorvida pela célula biológica. Tá? Então, como é que isso ocorre, né? Dentro aqui do aparelho, né, ocorre um estímulo, primeiro um estímulo elétrico, né, que vai gerar ali uma estimulação de elétrons e estimular mais a produção de fótons, e esses fótons vão aí sair num feixe de luz só, e esse feixe de luz é que vai entrar ali em contato com o tecido, né? Então, isso nada mais é do que um processo fotoquímico, no qual a luz vai interagir num tecido, numa célula, e causar uma estimulação ou alteração bioquímica, né? Um efeito, assim, muito semelhante, que a gente, muitas, né, de nós conhecemos já, é o efeito da luz do sol, por exemplo, para nós, humanos, né, nos animais não acontece isso, para o estímulo da produção de vitamina D, né? Então, é praticamente a mesma coisa, né? A diferença é que na vitamina D a gente absorve a luz do sol e a luz do sol vai ter ali o efeito de aumentar a produção de vitamina D endógena. Já no, na laser terapia, o laser, que a gente aplica externamente, vai ter o efeito ali de produzir uma série de efeitos bioquímicos e fisiológicos que vão ali estar relacionados principalmente para três funções, né? Três funções principais, que vai ser diminuir a dor, diminuir a inflamação e estimular a cicatrização, tá? E por que que isso ocorre, né? Então, quando o laser ele sai ali do aparelho, né, e entra em contato com a célula no tecido, né, onde tem a célula que vai absorver essa luz vai ser a mitocôndria, né? A mitocôndria, ela é a organela que é responsável pela produção de energia, produção de ATP de todas as células, né? E dentro da mitocôndria, lá no processo ali na cadeia de respiração da célula, a luz ela vai ser absorvida por uma enzima chamada citocromo C oxidase, tá? E é através dessa estimulação que vai fazer com que a mitocôndria e consequentemente a célula produza mais ATP, ou seja, produza mais energia. Então vai aumentar a capacidade celular de fazer a função dela, né? Então, se a função dela for carregar oxigênio, então ela vai carregar mais oxigênio. Se for liberar substância anti-inflamatória, então ela vai liberar substância anti-inflamatória, tá? Então, esse efeito vai girar em torno dessas três principais funções, que é a diminuição da dor, diminuição da inflamação e cicatrização de tecidos. Então, um pouquinho explicando melhor como isso ocorre. Na célula, né, o laser entra em contato e aí entra na célula vai ser absorvido pela mitocôndria, e dentro da mitocôndria é o citocromo C oxidase que vai fazer assim o primeiro efeito, né, principal, né, que é de aumento da produção de ATP, então aumento de energia, aumentando a capacidade de funcionamento da célula, vai também fazer com que ocorra a liberação de antioxidantes endógenos, tá? Então vai estimular a capacidade intrínseca endógena do organismo de substâncias antioxidantes e vai fazer também a liberação de óxido nítrico, que é o que vai fazer
a vasodilatação, angiogênese, então que vai mais ajudar ali na cicatrização de tecidos e transporte de oxigênio e aumento da imunomodulação também, tá? Então, os efeitos vão girar principalmente em torno desse mecanismo fisiológico aqui que ocorre dentro da mitocôndria, né? E em decorrência disso, ocorre uma cascata também de efeitos fisiológicos, mas esses são o início, o efeito principal mesmo. Então, mais um pouquinho para exemplificar, o laser entra em contato com o tecido, então a fotobiomodulação, né, ela vai entrar ali no tecido-alvo, vai aumentar as substâncias antioxidantes endógenas, né, ativação dessas substâncias, vai aumentar a produção de ATP e vai aumentar a liberação de óxido nítrico, promovendo angiogênese, vasodilatação, modulação da inflamação e da resposta imune, tá? Então, existem dois principais tipos de luz, né? O tipo ele vai depender aí da frequência, né? Da onda de luz. E no Velux, que é isso que a gente vai falar hoje, tem esses dois tipos, tá? Que é a luz vermelha e a luz infravermelha. A luz vermelha, ela vai ter 660 nanômetros e ela vai atuar principalmente na oxigenação tecidual, vasodilatação, aceleração do metabolismo da pele, angiogênese, cicatrização de tecidos mais superficiais. Então, ela vai atuar em tecidos mais superficiais, não vai entrar tanto, não vai penetrar tanto na pele. E síntese de colágeno e fibroblastos, e também vai fazer analgesia e efeito anti-inflamatório, tá? Então, a luz vermelha, ela é mais utilizada para quando a gente quer ter um efeito mais superficial, em feridas, né? Em alguma lesão, assim, de tecido não tão profundo, onde a gente quer que tenha ali uma diminuição da inflamação, diminuição da dor e aumento da cicatrização também, né? Nesse caso, por exemplo, eu estava fazendo laser vermelho num gatinho que tinha complexo gengiva e estomatite felina, que é aquelas lesões na gengiva. Eram lesões bem inflamadas, né? Em um tecido superficial, que é a gengiva, então eu utilizei a luz vermelha, tá? Já a luz infravermelha, ela tem 808 nanômetros e ela vai ser responsável por também fazer analgesia e ter ação anti-inflamatória, mas ela vai ter um estímulo mais neuromuscular, então ela vai entrar numa camada mais profunda da pele, atingindo o sistema nervoso e o ósseo e a parte mais óssea muscular. Também vai ter um efeito mais de imunomodulação, mais potente, um efeito mais antioxidante e cicatrização de tecidos mais profundos, né? Então, para resumir, né, a luz vermelha ela vai atuar mais superficialmente e a luz infravermelha mais profundamente, mas ambas vão ter os efeitos, né, de diminuição da dor, diminuição da inflamação e auxílio na cicatrização, tá? Vão ter poucas diferenças de funcionamento de um para outro, mas o principal deles é que um penetra menos e o outro penetra mais. Sobre as formas de aplicação, a gente tem a forma local ou direta, que é quando a irradiação é feita diretamente sobre o tecido a ser tratado. Após a identificação do local ou tecido lesionado, o laser é aplicado diretamente naquela região, podendo ser utilizada com o intuito de controlar a inflamação, aliviar a dor ou acelerar a cicatrização. Então, a gente aplica o laser ali no ponto mesmo onde a gente quer ter o efeito, né? Se for dor no cotovelo, vai ali ao redor do cotovelo. Se for na coluna, na região da coluna. Se for uma ferida, em cima da ferida e em volta da ferida. Então, é local, né? Simplesmente. A gente tem também a fotobiomodulação sistêmica ou indireta. O que que é isso? É uma das formas mais incríveis, né, das funções que o laser tem, porque é basicamente a função do laser, né, que tem todos esses efeitos que a gente já comentou, de forma sistêmica, ou seja, por todo o corpo, né? Então, se a função do laser é aumentar a produção de ATP, aumentar a produção de energia, aumentar a oxigenação tecidual, fazer imunomodulação, liberar substâncias antioxidantes, imagina se a gente consegue fazer isso em todo o organismo, né? Em pacientes que têm, por exemplo, alterações renais, alterações hepáticas, doenças infecciosas, autoimunes, inflamatórias. São doenças onde a gente não consegue, obviamente, fazer o laser local, né? Porque tá ou em órgãos abdominais ou
por todo o corpo, mas a gente também consegue fazer esse estímulo através dessa forma que é a sistêmica, né? Então, como é que é isso? É quando a irradiação é feita em pontos de acupuntura, também chamada de laser puntura, ou em direção a vasos sanguíneos relacionados ou não à região a ser tratada. E essa técnica que é chamada ILIB. A sigla ILIB significa Intravascular Laser Irradiation of Blood, que é nada mais é do que a irradiação direcionada para um vaso sanguíneo, né? E aí, quando a gente direciona aí o laser no vaso sanguíneo, é aí que a gente vai ter o efeito, né, do laser sendo levado para o corpo inteiro, porque vai atingir a corrente sanguínea, e aí assim que a gente consegue atingir tecidos e órgãos, né, de forma mais sistêmica, tá? Então, essa forma, né, chamada de fotobiomodulação sistêmica vascular, FSV, mas é mais comumente ouvido, né, a sigla ILIB. Se vocês ouvirem uma das duas, significa a mesma coisa, tá? Então, aqui, a gente precisa dessa forma, né, na ILIB, utilizar a pulseirinha, tá? Que é uma maneira, né, da gente acoplar o laser na pulseira para poder ficar fixo ali, direcionado para o vaso, nesse caso, artéria radial, tá? Então, é dessa forma que a gente consegue fazer esse estímulo transcutâneo, né, que é em cima da pele, mas direcionada para um vaso sanguíneo, tá? Então, a gente consegue fazer nesses vasos, né, que são mais possíveis, né? A gente poderia fazer em qualquer um, mas onde fica mais viável, né, para a gente acabar fazendo, são, né, nesses locais. Eu costumo fazer mais na artéria radial mediana e na artéria podal dorsal, tá? Mas também dá para fazer na sublingual ou na auricular caudal. Na femoral, às vezes, fica um pouquinho mais difícil, tá? Idealmente, né, tentar fazer ali no vaso sanguíneo que tiver mais próximo do local que você quer que o efeito chegue, tá? Mas se for uma doença sistêmica que tá em todo o corpo, então qualquer uma dos vasos tá valendo. A ILIB, né, ela vai causar um reequilíbrio sistêmico, homeostase fisiológica, imunomodulação geral, oxigenação tecidual sistêmica, né, como eu disse. Então ela é indicada para diversas doenças, né, sistêmicas, como doenças infecciosas, autoimunes, inflamatórias ou crônico-degenerativas. Eu utilizo em todos os meus pacientes com doença renal crônica e eu vejo uma diferença significativa. Esses pacientes conseguem se manter mais estáveis por mais tempo do que aqueles que não fazem uso, tá? Quando a gente espaça as sessões, eu vejo que eles param de comer, emagrecem um pouquinho, então tem uma diferença, tá? Doenças infecciosas, né, e outras doenças autoimunes, inflamatórias, hepatopatia também eu utilizo muito, tá? A única contraindicação aqui vai ser em caso de câncer, né, neoplasia, porque como o laser tem um efeito estimulador, então para neoplasias, principalmente de origem sanguínea, como linfoma, leucemia, é contraindicado para não ocorrer um estímulo maior da neoplasia. Aqui, então, eu estava fazendo na artéria podal dorsal, era um paciente que tinha suspeita de mielopatia degenerativa, que é uma doença crônica degenerativa da medula. E a laser puntura, né, como eu comentei também, nada mais é do que o estímulo do ponto de acupuntura através do laser, né? E a gente utiliza essa ponteirinha, tá? A gente tira a ponteira convencional que vem no parede e coloca essa ponteirinha, que ela vai ter uma saída, né, de feixe de luz menor. Ela vai conseguir direcionar melhor, né, o feixe de luz e aprofundar um pouquinho mais também, tá? Nada mais é do que o estímulo do ponto de acupuntura, que são pontos específicos, né, em todo o corpo, para o efeito ali do ponto que a gente quer. Para paciente que não se dá bem com agulha, não aceita agulha de acupuntura, eu utilizo, dá super certo, porque é uma forma da gente continuar tendo o efeito da acupuntura sem precisar furar. Então, é bem interessante, indolor. Então, os principais efeitos do laser, né? Anti-inflamatório, analgesia, cicatrização de tecidos, angiogênese, drenagem linfática, imunomodulação, oxigenação tecidual e efeito antioxidante. Então, isso vai poder beneficiar aí diversas doenças e alterações, como, por exemplo, afecções osteomusculares, afecções neurológicas, feridas, né, edema, pós-operatório, né, pós-cicatrização, diminuição da inflamação,
dermatopatias, otite, gengiva estomatite e outras doenças crônico-degenerativas. Então, sobre os efeitos, né? Como que ocorre o efeito, assim, um pouquinho mais falando da fisiologia. Para a analgesia, né, o efeito que vai estar relacionado vai ser aumento dos níveis de serotonina, aumento de beta-endorfina, reduzindo a sensação de dor, aumento de óxido nítrico, fazendo vasodilatação e aumento da entrega de oxigênio e bloqueio da despolarização das fibras secas, tá? Então, por exemplo, para analgesia, quando tem um paciente com luxação de patela, como essa hierarquizinha, a gente pode fazer ele também para diminuir a inflamação, diminuir a dor e fazer um tratamento de uso prolongado e contínuo para evitar, né, que tenha recidivas de dor. Ou para dor de coluna, por exemplo. Aqui eu estava fazendo para um bambu dog que tinha DDIV, doença do disco intervertebral, tá? Para começar. Aqui também, para displasia coxofemoral, eu estava fazendo acupuntura e durante a sessão de acupuntura eu também estava estimulando ali com o laser, tá? E aqui também para hernia de disco, né? Para dor no volume. Redução da inflamação. Então, como é que vai ser esse efeito? Redução de ATP, estimulação da vasodilatação pela indução de óxido nítrico, redução de interleucina 1, estabilização das membranas celulares, aceleração das atividades dos leucócitos, diminuição da síntese de prostaglandinas, angiogênese e aumento da superóxido dismutase. Então, tudo isso vai estar relacionado àquela cascata, né, da inflamação. Então, vai diminuir as substâncias que fazem inflamação e aumentar as substâncias que têm um efeito anti-inflamatório natural, tá? Aqui eu estava fazendo, por exemplo, um cachorrinho que tinha acabado de sair de um procedimento de orquiectomia e era um paciente que tinha dermatopatia também, tinha grande possibilidade, né, de fazer ali uma dermatite por conta da manipulação da pele. Então, eu já fiz ali o laser. Para ele ir para casa já tendo, né, o efeito anti-inflamatório do laser para evitar que ocorresse ali alguma alteração inflamatória da pele. Isso a gente pode fazer para qualquer pós-operatório, sem ser pós-operatório de neoplasias, tá? Porque neoplasia, como eu disse, pode estimular, então quando a gente tira ali uma massa ou um tumor, como não dá para ter certeza, né, se ainda tem ali um resquício da margem cirúrgica, não pode fazer. Mas fora esses casos, para melhorar a cicatrização, né, melhorar a rapidez da cicatrização, diminuir a inflamação ali da ferida cirúrgica, pode utilizar. Ainda no efeito anti-inflamatório, aqui como eu disse, né, fazendo no gatinho com a gengiva estomatite felina, e aqui também no pós-operatório de profilaxia dentária, não tem que manipular muito, gengiva muito inflamada, às vezes tem que tirar algum dentinho, eu também sempre faço ali no pós-operatório imediato, para que o paciente sinta menos desconforto e diminua mais a inflamação para que cicatrize mais rapidamente. Aqui eu estava fazendo para uma ferida de dermatite úmida aguda, estava bem inflamado, bem dolorido, então, assim, já chegou, já fiz, né? Eu vou explicar mais para frente, mas para feridas, tá? A gente faz aqui, não sei se estão conseguindo enxergar, mas a gente faz com uma proteção de Insufilme na ponteira, aquele filme de PVC, né? Para que não haja o contato direto, né, da ponteira do laser com a ferida, tanto para não contaminar a ferida, quanto para não contaminar a ponteira do laser, tá? Otite também, né, a gente pode fazer tanto no próprio conduto, quanto ao longo aqui da região mais interna, onde a gente não consegue acessar, mas a gente também pode fazer de forma transcutânea, tá? E aí o efeito aqui vai ser anti-inflamatório, analgésico e aumento da cicatrização também. E para o aumento da cicatrização, então, como é que vai ser esse efeito? Aumentando a infiltração de leucócitos, aumentando a atividade de macrófagos, aumentando a neovascularização, aumento da proliferação de fibroblastos, reutilização acelerada e aumento dos fatores de crescimento. Tudo isso vai auxiliar o processo de cicatrização e melhorar e fazer com que ocorra mais rapidamente isso. Aí, esse era um caso de uma cachorrinha que tinha feito uma biópsia no coxim e era uma paciente muito agitada. E ela, no dia seguinte que ela fez, já abriu o pontinho, né? Então ela falou comigo, e eu falei, ah, vamos fazer o laser direto. Eu fui lá no mesmo dia, e aí começamos a fazer, e aí cada
dias seguidos, né? Quando é caso de feridas, né? Ou de casos que a gente precisa mesmo fazer estímulo mais rápido, a gente pode fazer todos os dias o laser. E aí, ó, em 4 dias já estava totalmente cicatrizado. E coxinha é uma área muito inflamada e infeccionada, né? Tem bactérias, né? No chão. Ela estava protegendo, mas mesmo assim, coxinha, pata, né? Uma área que tem muita presença de bactérias. E o efeito foi bem rápido. Então, um resumo aí das aplicações, né? Em afecções osteomusculares, então, a gente utiliza toda alteração que tenha dor ou inflamação, principalmente, né? Porque tem mais na rotina, displasia coxofemoral, artrose, trauma, luxação patelar, ruptura de ligamento. Para ruptura, lógico, se for uma ruptura completa, precisa de cirurgia. Mas até ir para a cirurgia, o paciente chegou com dor ou vai no dia seguinte, já vai fazendo o laser para diminuir a dor, diminuir a inflamação, o paciente diminui o edema também, né? Fratura, por exemplo, né? Sofreu um trauma ali, está demasiado. Então, no pré-operatório, né? Vai fazendo já o estímulo para que tenha essa diminuição da inflamação, para que o paciente vá para a cirurgia já com um tecido menos inflamado, que vai beneficiar mais ainda a cicatrização pós-operatória. E no pós-operatório imediato também, faz o laser para diminuir edema, diminuir inflamação. E ao longo, né, dos dias, né, dependendo de como for aí a reabilitação, também fazendo. Afecções neurológicas, doenças de disco intervertebral, traumas, mielopatia degenerativa, né? Então, todas as alterações que causem dor, que precise aí de um estímulo nervoso, né? E o laser infravermelho, que faz esse efeito, né, de atuar aí mais no sistema nervoso. Então, ele vai tanto melhorar a dor, diminuir a dor, né, diminuir a inflamação, melhorar a cicatrização, e também vai estimular ali o próprio sistema nervoso a fazer ali o reparo que precisa ser feito, ou estimular a célula nervosa em si, tá? No pós-operatório, como eu disse, né, tanto ortopédico como geral, a não ser em caso de neoplasia, dermatites, né, inflamações, infecções de pele, alopecia, otite inflamatória ou infecciosa, gengivostomatite. Eu tenho gengivostomatite herpética, né, por herpes. Eu não tenho aquela herpes do lábio, eu tenho a da gengiva. E a minha, quando eu fui na dentista, né, aquela que diagnosticou, ela já aplicou laser direto. Eu falei, ah, eu tenho, vou fazer também. Ela, né, me falou qual que era a medida, né, que eu utilizaria, e comecei a utilizar porque eu tinha praticamente todo mês, né, numa época que eu estava com a imunidade bem baixa, e eu vi uma grande diferença, assim, quando eu não aplicava, né, ele demorava uma semana, assim, para cicatrizar, e quando eu comecei a aplicar, em questão de um dia, já estava bem menos inflamado, e em 2 dias já não tinha mais nada. Então, muito bom mesmo. Por isso que os gatinhos, né, que têm o complexo gengivostomatite, eu sempre recomendo, porque manipulação de boca é difícil fazer com o paciente acordado. Então, às vezes tem que anestesiar ou sedar, né, para poder fazer, mas às vezes tem paciente que pode até permitir acordado mesmo. Então, melhor ainda, porque dá para fazer com maior frequência, né? Então, para edema de membro, né, de qualquer tipo, então vai aumentar a drenagem linfática e fazer uma modulação também imunológica. Feridas, né, limpas ou contaminadas, e doenças sistêmicas, como doença renal crônica, hepatopatias, autoimunes, inflamatórias, infecciosas. Sobre as contraindicações, né, já comentei, né, em cima, né, ou próximo a massas, neoplasias, suspeitas ou confirmadas, não fazer, porque a gente não sabe. Não fez citologia, não fez biópsia, não sabe o que pode ser? Pode ser uma neoplasia, sempre pode ser. Então, para a gente não correr o risco de ter um estímulo celular ali, ó, fazer um aumento da produção de células neoplásicas, então é melhor evitar, tá? Em casos de hemorragia ativa também, né, porque não tem o estímulo direto ali também de vasodilatação e aumento da função celular e circulatória geral. Então, pode aumentar a hemorragia também. Isso, né, na local, né, não fazer em cima dessas regiões, e na ILIB também, que é sistêmica também, evitar em casos de neoplasias vasculares, né, ou de tecido circulatório, e suspeita ou presença de trombo e coagulopatias. Como é que a gente faz, né, assim, umas dicas, né, como a gente pode ir integrando aos poucos, né, a prática da laser terapia na veterinária, né? Então, começar
Pelo básico, né, ali se faz cirurgia no pós-operatório imediato, já aplicar ali 5 minutinhos antes de sair da sala de cirurgia, já aplica antes do paciente acordar, né? Rapidinho, aplica lá, é um diferencial quando você mostra para o tutor que você, ó, fiz aqui uma técnica que é indolor, é prática e que vai melhorar a cicatrização, vai fazer com que cicatrize mais rápido, diminua a chance de ter infecção, deiscência de pontos, né? Então, isso vai agregar muito valor e dá para fazer também em casos que você acha que tem uma maior predisposição a ter deiscência, faz no dia seguinte, né? Se o paciente ficar internado, fazer de uma forma mais constante e depois ir espaçando, tá? Para curativo também de feridas, né? Infectadas ou não, então, se o paciente vai para a troca de curativo, faz lá o laser, né? Vai estimular, vai fazer com que a ferida cicatrize mais rapidamente, né? Pacientes que tenha qualquer alteração, que tenha dor, inflamação e edema, a não ser neoplasia, também coluna, articulação, ferida também, enfim, qualquer alteração que cause dor, inflamação e edema, pode fazer, né? Para manutenção de pacientes com condições neurológicas ou osteomusculares crônicas, então não só para quando o paciente chega em dor aguda, mas também para um tratamento mais crônico e a longo prazo, né? Porque no início, né, quando o paciente chega com dor aguda, geralmente o que eu recomendo, né, é fazer sessões pelo menos, se possível, né, se for uma dor muito intensa, 3 vezes por semana, né, em dias alternados, 3 vezes por semana, e depois, conforme, né, for havendo a evolução e a melhora, e espaçando aos poucos, né? Se for alguma alteração que uma doença que tenha cura, que não vai ter mais aquele problema ali acontecendo e causando dor, beleza, alta. Mas se for alguma doença, por exemplo, DAD, né, doença articular degenerativa, que são pacientes que têm aquela alteração meio que para sempre, que precisam cuidado a longo prazo. Então, se a artrose agudizou, né, causou aquela dor, esfriou, aí faz de uma maneira mais frequente, depois vai espaçando e mantém até manter numa manutenção, né? Eu sempre mantenho sessões de manutenção, se possível, onde eu recomendo fazer sessões pelo menos uma vez por mês ou a cada 45 dias. Mas isso a gente tem que sempre ir aumentando, espaçando, né, as sessões aos poucos, vendo como o paciente reage e mantendo sempre aquela número de sessões, aquela frequência na qual o paciente vai ter o estímulo benéfico do laser pelo tempo necessário, né? Se viu que passou de 1 mês, o paciente começou a sentir dor, então não pode passar de 1 mês para fazer a sessão. Ah, se ele fica bem por 45 dias, 50 dias depois começa, então a cada 50 dias. Isso vai de cada paciente, tá? É bem individual, mas é dessa forma que a gente vai manejando. Para associação também de um tratamento de doenças sistêmicas, né? Por exemplo, doente renal crônico, hepatopata, doença autoimune, inflamatória, a gente utiliza, né, o laser como uma ferramenta complementar à terapia convencional, né? Com o intuito de tentar diminuir o uso de medicações, dependendo do caso, né, se for necessário, e também para ter ali o efeito de melhora mesmo dos sintomas daquela doença, né? Então, também de uma maneira não precisa ser tão constante, né? Como no caso de dor aguda, mas geralmente eu começo por uma vez por semana e depois vou espaçando cada 2 semanas, a cada 3 semanas e ainda tem cada 4 semanas, tá? Contraindicação, então, neoplasia, né? E aí, o cuidado que eu vou falar um pouquinho melhor mais para frente também é que precisa da proteção do óculos de proteção, tá? Porque o laser, ele só vai ser assim, ter um malefício quando a gente irradia o laser na córnea, né? Então, isso não pode acontecer. Tem que tomar muito cuidado quando é paciente que se mexe muito, fica muito inquieto, para que não corra o risco do laser ficar ali indo na sala inteira e correr o risco de entrar em contato ali com o olho do profissional, seu, do tutor ou do paciente, tá? Então, vou mostrar mais para frente, mas o aparelho vem com óculos de proteção do profissional, do tutor e do paciente. Então, aí sobre o Velux. Então, ele é o laser em formato de caneta, né? Então, é um design bem prático, bem moderno. Ele é leve, é portátil, dá para você levar para qualquer lugar, ele não é pesado, ele é bem fácil de transportar.
Manuseio também dele é bem simples, tá? Ele tem as funções, os dois tipos de comprimento de onda, né? O vermelho de 630 nanômetros e o infravermelho de 808 nanômetros. E ele vai ter a função também de ter tanto os dois comprimentos de onda separados, como também juntos, tá? Ou seja, o vermelho separado, quero fazer só o vermelho, quero fazer só o infravermelho. Ah, quero fazer os dois juntos. Também tem casos que a gente pode fazer. Então, dá para fazer, porque aí a gente consegue ter ali o efeito que a gente não precisa fazer um depois do outro, né? Já faz os dois juntos e diminui o tempo da sessão, né? Então, economiza em tempo. Ele também vai ter, então, a terapia ILIB, né? Através daquela pulseirinha e a laser puntura através da ponteira de acupuntura. Então, tem aí a ponteira convencional, né? Deixa eu mostrar aqui, né? Ele vem aqui com a ponteirinha normal, que é o que a gente faz, né? Local, no local ali do tecido. E aí tem a ponteira de acupuntura, que é essa ponteirinha pequena, né? A gente tira, né, a ponteira convencional e depois a gente coloca a ponteira de acupuntura, que essa é mais fininha, né? E consegue penetrar mais, né? É só rosquear. E aí vem com a pulseira, né? ILIB também, que vai ter ali um encaixe, né? Para fazer a fotobiomodulação sistêmica, né? Então é aqui que a gente vai encaixar. Deixa eu mostrar também. Então tem ali a ponteirinha. Então a gente acopla, né? Coloca a pulseirinha na patinha. E acopla aqui o laser dentro da pulseirinha para não correr risco de ficar solto, né? Então fica bem direcionado ali para o vaso mesmo, né? É aqui que sai o laser. Então ele é um aparelho, né, que vai ter várias funções, né? E são funções que a gente pode utilizar para diversas situações, né, dentro da nossa rotina. E os óculos, né? Então tem aí, ele vem com óculos profissional, que é esse mais coloridinho, a gente fica protegido, mas também consegue ver o feixe de luz, porque a gente precisa ver para saber aonde que está indo, né, o feixe. E tem o óculos que é para o tutor, que também protege, mas que aí não deixa ver, né, ele dá para enxergar, né, o feixe de luz. E tem o do paciente também, não sei se dá para vocês verem, essa arquezinha, né? É, esse tipo de óculos, né, é o que oclui totalmente, não dá para ver nada, né? Tem paciente que aceita, mas a maioria deles não. Ela era bem boazinha, então ela aceitava, mas a maioria deles não aceitam porque ficam com medo, não conseguem enxergar, ou não cabe também, né, porque não encaixa muito bem ali. Então dá para fazer assim, algumas estratégias para tentar fazer com que eles utilizem, ter algumas ideias, assim, na internet muito legais, mas na minha rotina mesmo que eu vejo é que a maioria dos pacientes não aceitam muito, né, qualquer tipo de equipamento assim no rostinho, mas os mais bonzinhos dá para tentar alguma coisa assim. E se não der, né, o que eu faço é pedir para o tutor segurar a cabecinha, não deixar, né, ficar mexendo a cabecinha. E se o paciente se mexer muito e tiver com o laser ligado, eu já logo pauso e desligo para não correr risco de entrar em contato com a corda. Então, como que a gente faz a irradiação, né? Sempre em contato, né, com o tecido e parado, né? Não é para ir movimentando. Deixa eu mostrar aqui, né? Então, sempre paradinho, né, no tecido, nunca assim e sempre encostado. Quando que não dá para encostar? Em casos de feridas, né? Mas aí tem uma técnica, né, que a gente faz em casos de feridas para a gente poder encostar. A gente utiliza o filme de PVC, né? Que aqui, por exemplo, na foto dá para ver, onde a gente engloba ali, né, a ponteira, e eu também envolvo o próprio laser para proteger, para que eu possa, né, encostar mesmo, né, na ferida, sem que suje nenhum aparelho e nem fique contaminando muito a própria ferida, né? Lógico, cada aplicação troca o filme de PVC. E aí, só tem que tomar cuidado, porque tem que ficar bem lisinho ali na ponteira. Não pode ficar nenhuma ruguinha na ponteira, né? Essa imagem aí dá para ver que ficou bem lisinho, tá? A desvantagem de não usar o filme de PVC e precisar fazer em ferida desencostado, né, é que aí a absorção ela não vai ser tão eficiente, porque não vai estar encostado. Como que a gente faz a irradiação, então?
A gente faz na lesão ou na área afetada, quando a gente quer fazer um estímulo de cicatrização. Nos linfonodos que drenam a região, quando a gente quer fazer uma drenagem linfática ou imunomodulação. Nos pontos gatilho ou pontos sensíveis para alívio de dor. Na raiz nervosa ou coluna para alívio de dor. Ao longo dos músculos, que estimulam o relaxamento. E nos vasos ou artérias, que faz a imunomodulação e a oxigenação sistêmica. Então, sobre a dose, né, o que a gente seleciona aqui no aparelho, dependendo, né, do que a gente for querer fazer, é o joules, tá? É o joules aqui que a gente vai manusear e colocar aqui no menu para emitir o laser. Então, é em joules. Vocês vão receber, né, tem um manual de protocolo no site e também vocês recebem, quando adquirem o aparelho, o manual de protocolos, onde vai, né, ter uma explicação também do laser e de como ocorre, né, para selecionar, né, o tipo do laser que a gente quer e os joules, mas tem essa tabelinha lá que mostra, né, que o que a gente escolhe no aparelho é o joules, mas também dá para a gente falar em termos de segundos, né, porque é o número igual, né? Por exemplo, 5 joules equivale a 50 segundos, né? Tanto na ponteira convencional quanto na ponteira de acupuntura, tá? Então, a medida, né, que a gente fala, vai aplicar 2, 3 joules, tá? Mas só para, né, para você saber que quando a gente fala 5 joules, quer dizer 50 segundos, tá? E aí a gente estabelece, né, categoriza assim, uma dose baixa de 1 a 2 joules, dose moderada de 2 a 4 e dose alta de 4 a 9 joules, tá? E a potência entregue sempre vai ser de 6 milibares, tá? Tanto no vermelho quanto no infravermelho, não importando a quantidade de joules, são coisas diferentes. Então, esse é o manual, né, que a gente tem no site, que vocês recebem também. E aí tem tudo, né, sobre a introdução, sobre a fotobiomodulação, tudo que a gente conversou. E tem também os protocolos, né, que a gente recomenda que faça para cada alteração. Não é uma regra, é uma recomendação, mas para cada paciente, né, para cada alteração, não existe uma regra, mas sim uma recomendação, tá? E a gente tem também o termo de consentimento, que eu sempre recomendo, né, entregar para o doutor assinar, por uma forma de segurança mesmo para a gente. Qualquer procedimento que a gente tem que fazer, normalmente a gente já faz isso, e com laser não é diferente. Então, um exemplo aqui, né? A gente tem ali a recomendação para o complexo de gengiva estomatite felina. A gente fala qual tipo de laser que a gente recomenda, por quanto tempo ou por quanto joules no local, né? E tem de diversas alterações, tá? Então, a dose, né? A gente pode, assim, no geral, né? Não é uma regra, como eu disse, mas no geral, para cicatrização e efeito anti-inflamatório superficial, laser vermelho de 1 a 4 joules. Para estímulo nervoso, laser infravermelho de 4 a 9 joules. Para dor crônica, laser infravermelho em torno de 6 joules, que é uma dose mais alta e mais espaçada, ou seja, sessões mais espaçadas. Para dor aguda, infravermelho 3 a 4 joules, dose mais baixa e sessões mais repetidas. Para dores agudas, a gente pode fazer em dias seguidos, na primeira semana, por exemplo, e depois ir espaçando, né? Para cicatrização óssea, laser infravermelho, 4 joules, e para fotobiomodulação sistêmica, de 2 a 3 minutos. Na ILIB, que é a fotobiomodulação sistêmica, a gente não regula os joules, a gente regula o tempo, tá? Então, o aparelho ele vai conseguir fazer ali o estímulo do ILIB por até 30 minutos. Então, geralmente, né, o que eu percebo que o paciente deixa assim, os mais bonzinhos, a gente pode, às vezes pode até deixar mais, mas geralmente uma média que eu consigo deixar é por uns 10 minutos, né? Depois eles começam a ficar agitados. Mas dependendo do caso, dá para deixar por mais tempo. Tudo vai depender do quanto de estímulo você quer fazer, né? De qual é a alteração, se precisa de mais estímulo, de mais tempo ou não, tá? Isso vai variar, né? Vai variar com a cor da espessura. Se for o paciente mais gordinho, então precisa de uma maior quantidade de joules para poder entrar, né, ali antecipando onde quer chegar. É o nível de dor, né? Então, se for dor mais intensa,
Então, vai ser dose mais baixa, de forma repetida. Se for dor menos intensa e mais crônica, então vai ser mais alta em espaçado. Tudo vai dependendo e tem que ir dosando, tá? Sobre a biossegurança, então, que eu já comentei, tem os óculos, né? E os óculos a gente pode lavar, pode não, deve, né? Sempre lavar com água e sabão neutro, tá? E secar com papel ou gaze. E para fazer a higienização do aparelho e da ponteira, sempre tirar a ponteira para higienizar, né? O aparelho pode higienizar com um pouquinho de gaze com álcool, né? Sem molhar o aparelho, lógico. Mas a ponteira, né? Você pode limpar um pouquinho com cotonete. E a ponteira, ela é autoclavável, tá? Não esquecer de usar o filme de PVC para feridas. E o termo de consentimento é importante também, tá? Então, resumindo, né? Os benefícios da utilização da laser terapia ou da fotobiomodulação, ele é diverso, né? É uma técnica inovadora, muito prática, é um diferencial muito grande, né? Na rotina clínica do veterinário. E ele traz um bem-estar do paciente que faz uma diferença tanto para a própria auxílio no controle da doença, quanto para o seu atendimento e na qualidade e no valor do seu atendimento, porque o tutor sempre vai gostar, né, de uma terapia que que vai ser indolor, que vai ser prática, que vai ser rápida e que vai trazer benefício. Então, é sempre importante alinhar, né, as expectativas e o prognóstico, né? Diferenciar condições agudas de condições crônicas em condições agudas. A gente vai fazer um estímulo mais frequente e vai ter geralmente um fim, né? Não vai precisar de um tratamento para sempre, por exemplo, feridas, né? Mas condições crônicas, né? A gente vai começar fazendo e precisa ter uma manutenção, tá? Então, sempre deixar isso explicado para o tutor. E são diversos benefícios, né, que o laser pode trazer. E o uso cada vez maior dessa tecnologia, de forma sistemática, vai permitir a descoberta de mais outras aplicações. Então, a gente sempre estimula cada vez mais, né, que os veterinários possam utilizar cada vez mais essa terapia, para que a gente possa agregar mais qualidade e saúde no nosso paciente, de descobrir mesmo cada vez mais os benefícios, né, que essa terapia pode trazer para os nossos pacientes. E a gente está à disposição, né, para enviar artigo, né, o manual do protocolo, se vocês não encontrarem, peçam para a gente também, mostrando aí também, né, o Velux também, que a gente tem também o Solievo, que é um equipamento de ultrassom com o laser, né, e o MVET também, LED. que tem mais feixes de luz, né, que ele abrange uma área maior, que vai ter o LED vermelho. é o azul também, que tem efeito antimicrobiano e antifúngico, tá? Era isso. Muito obrigada. Thank you.